this. Ei, ei, ei! Sou eu! Haha, virou churrasquinho. Choque lançado. É, agora sim a coisa vai esquentar. Pronta pra arrebentar. Pronto pra ação. Pronta pra arrebentar. Tô ficando enferrujada. Preciso de ajuda aqui. Pode vir. Peraí, ainda não terminamos. Belo trabalho. Esta é uma guerra que pode ser vencida. E com Gears como vocês, é uma guerra que será vencida.